Para dar andamento à série de equipamentos apresentados pela MRS TV, hoje nós vamos conhecer a DOL, a desguarnecedora de ombro de lastro, referência no processo de manutenção autônomo da gerência de equipamentos e trilhos. Vamos lá? O processo de desguarnecimento consiste na retirada do ombro do lastro através de uma roda de escavação e correias transportadoras que processam o material para a caixa de peneiramento. Dessa forma, o lastro é separado no tamanho exato para uma performance ideal da via. A função da desguarnecedora justamente é para poder desafogar o lastro de contaminação. Porque essa contaminação traz com que ela trave muito, então no período de chuva ela forma bolsão. Então esses bolsões, o que ocasiona na ferrovia? Conforme o trem vai passando, então ele vai fazendo um efeito elástico no trilho. Isso pode provocar quebra de trilho, abertura de bitola. Igor trabalha na MRS há um ano. Como auxiliar administrativo, presta apoio para a qualidade da entrega do trabalho da desguarnecedora. Ele e toda a coordenação de operação e equipamentos especiais são os responsáveis pelos serviços de manutenção de via permanente, garantindo a confiabilidade da malha e a segurança operacional. A gente trabalha de uma forma muito bem casada, né? A parte administrativa com a parte operacional. Quando eles já vão para o trecho, já está tudo planejado direitinho, onde eles vão atuar, quem eles vão recorrer lá, caso precise de alguma coisa. A gente também foi prontamente no escritório, pronto para dar qualquer apoio. E é assim que essa turma vai brilhando por mais de 1.600 quilômetros de ferrovia. Se você também quer dar destaque a algum projeto ou equipamento da sua área, entre em contato com a gente. Tchau, tchau, até a próxima. We'll be right back.